Olá, seja bem-vindo ao canal Acontece nos Livros, a casa da literatura contemporânea. Eu sou o escritor Luiz Nefraga e estamos em março de 2024. Hoje eu vou falar de um livro que eu curti demais, que é esse livro aqui, em mérito da escritora britânica Rachel Cusk, que foi editado aqui no Brasil pela Todavia no ano de 2021, né? Rachel Kusk, então é uma escritora britânica, portanto essa obra aqui ela foi publicada em inglês, né, e traduzida para o português. Bom, ela foi editada no ano de 2021 aqui no Brasil pela Todavia e é o último livro de uma trilogia da Rachel Cusk. O primeiro livro é Esboço, o segundo intitulado Trânsito e esse terceiro aqui então é O um Mérito, né? Logo no início dessa obra, a gente acompanha a narradora, né, que é a Fei, a Fei é uma escritora, e está viajando para um congresso, né, para falar sobre livros, né, para uma festa, para uma feira literária, um congresso, enfim, né. E logo no avião, ela é, tem como é, vizinho, né, de, de cadeira, um, um homem muito alto que se sente ali todo incomodado com, com um o assento pequeno. E aí começa, né. Digamos assim, o estilo da Rachel, né? Essa narradora feia começa a dialogar com esse vizinho, e esse vizinho, então, começa a, a falar sobre a vida pessoal, sobre a família, a separação, os filhos, o trabalho. Né? Então, o foco desse terceiro livro da trilogia são essas relações aí familiares, né? Para começar. Aí nós podemos ter assim. Uma ilusão que está havendo um diálogo ali, na verdade não é um diálogo, né? é um monólogo. A narradora, ó, claro, ela não está falando ali no tempo em que as coisas estão é, acontecendo, então ela fala é, de memória, né? porque ela não está escrevendo ali exatamente naquele momento, embora em algumas partes do livro isso aconteça sim, a narradora é, tome algumas anotações. Então, na verdade, o que acontece é um monólogo, né? E em cima dessas é, conversas, né? A narradora, então, ela aparenta ser uma narradora passiva que fica só ouvindo a história dos outros, mas não. Isso é uma enganação. Ela faz ali uma série de lucubrações, de divagações acerca daquilo que ela está ouvindo. Aí, digamos assim, uma segunda parte desse romance quando ela chega nesse é, nessa festa literária aí, e aí ela vai conversar com os pares e, e vai é, também narrar o que aconteceu no meio né, desses diálogos aí, mas de uma forma que se transforma em quase um monólogo. Né? Então, é, ela vai dissecando né, esse mundo literário que na verdade é, é um mundo conservador, mesquinho, porque é feito de seres humanos. Né? Os, acima de tudo, ela fala da vida dos escritores, muito mais do que a respeito das obras que esses escritores aí. É, produzem, né? então ela fala desse mercado editorial, né, de como funciona, né? o que há por trás, as mesquiarias, os compadrios, né, os, as vendas, os agentes literários, como se dão aí essas é, manipulações é, de, de algo que não passa, claro, de um mercado e que está sujeito Portanto, as regras do capitalismo. Né? Nós temos essa visão, essa ideia de que é um mundo à parte, um mundo de idealistas. A Rachel Kusk desconstrói isso e mostra que não, é um mundo que faz parte do mercado, do capitalismo e, portanto, tem é, as suas regras, e as regras nem sempre tão justas quanto gostaríamos que fossem né então esse livro traz reflexões sobre famílias né sobre pais relações aí entre relacionamentos entre pais e filhos é, reflexões sobre é, como se dá né é, o, o mecanismo né a dinâmica familiar ali num contexto de vários tipos de sociedade. Né? Ela tem uma narrativa muito dinâmica. né? Eu confesso que eu li só umas partes é, no idioma original e eu gostei muito da tradução e me foquei nessa tradução. A tradução ela respeita o estilo da Rachel, tá? uma tradução dinâmica, um, uma leitura rápida, né? em meia tarde ali é, eu consegui ler essa obra. Gostei muito. E recomendo demais a leitura desse livro aqui, Mérito, da Rachel Kusk, que fecha aí uma trilogia que começou com esboço, é, continuou com trânsito e fechou aqui com esse mérito, os três livros editados aqui no Brasil pela editora é, Todavia. Muito obrigado por ter assistido a esse vídeo. Se você gostou, divulgue aí em suas redes sociais adquira o livro dê preferência a esse link que eu coloco ali no, na descrição desse vídeo que você não vai pagar absolutamente nada mais e vai ajudar o canal a continuar divulgando aí a literatura e vai me ajudar a continuar falando a falar sobre livros muito obrigado e até a próxima